É isso, tá muito É feliz, isso. mano, muito show pra cara de ouro. Exatamente, faz isso. Exatamente. Espera aí. Olha. Peraí, peraí. Foda-se. Corta. Onde é que está o comando disto para pôr play? Isto. Já acontece. É só. O videoclipe foi um dia em cheio, levantar às 6 da manhã, fiarmos no meio do monte, 2 dias assim, bastante duros. Duros, mas cómicos. Toda a gente também com muita folia, embora entrássemos nas gravações a contar com uma coisa e no fundo ser outra. Parecia que ia ser tudo muito mais fácil do que aquilo que foi. Ah, o primeiro take foi então foi uma das primeiras sensações em que eu não consegui pensar no que é que eu devia fazer. Foi ação e não conseguia reagir, tipo, e agora o que é que eu faço? 4, 3, 2, 1, som! Era altamente, claro, era só diversão, juntando ao trabalho, mas acho que o pessoal portou-se todo bem, eu incluo-me também, porque eu também me portei bem. Só o café no segundo dia, pá, porque são coisas que acontecem, não é fácil de organizar tudo à perfeição, mas cerveja não faltou, comida também não, e isto porque a amizade é muito bonita. Que é? Eu também acho sim, ó Paulo, mas pronto. Cada qual é que... Já estás cansado? Marcos, apto? Ora, ficção, posso? Ficção,
Cena 4, plano 1, take 2. Ação. O ator foi muito bem escolhido e dou um abraço ao Marcos, porque ele é mesmo bom, tem o mesmo jeito. Ficção, cena 6, plano 2, take 1. Ação! Corta! Ação! Consegui dar uma cansada! Corta, corta! Anda, menino! Que Deus te acompanhe! Oh, exatamente! Fica! É só a parte que ele canta! Vai, vai, vai! Nas filmagens, espetacular. Havia pessoas lá que dizem o que sacava o cimento. Pá, acho uma exploração indecente esta merda. Um gajo vem para aqui às 6:30 da manhã, 7. Pronto, para aqui, não é? Para aqui para o meio de uma floresta, para o meio do nada. Não há civilização. Estamos aqui, já, eu já estou desesperado, já estou a ressacar cimento e... Foi um ambiente extraordinário, desde acordar às 6 da manhã, completamente ressacados do dia anterior e decididos a trabalhar, e era até ao final do dia, não se pode pedir mais nada. Pode. Cena 1, planificação individual, cena cruz, plano 1, take 1. O projeto das filmagens, a partir do dia em que nós, de algum dia, fomos cada vez estando mais à vontade e à medida que os takes foram avançados, que apesar de ser 4 minutos de música, demorou imenso tempo a gravar. Mas foi bom, mas foi bom em chegar ao final do dia e ver o trabalho feito. O trabalho fantástico, dia já passado, cansaço em cima, mas olhei para trás com um sorriso. Meio, não é? E estás ali pronto para tocar e vês aquela cara com uma farinha assim mesmo. Poupa a e só ouves. Gravar, hein? E tu, bota a brita nessa.